Hoje vamos fazer um projeto muito simples, mas extremamente útil, que eu acredito que também vão gostar. Portanto, todas nós, que gostamos da costura criativa, temos uma tabuazinha destas de se pôr em cima da mesa, para entretelar, para dar o jeito, a passar a ferro às nossas peças, pronto. Eu tenho aqui esta que precisa de uma reforma, portanto vou renová-la, vou fazer uma capa para ela, usando restos de tecido ou tecidos completos, precisamente porque pronto, ela já está aqui com bocadinhos de entretela, do uso, ok? Portanto, vamos, temos a tábua assim deste lado, vamos fazer algo que seja muito semelhante aqui à nossa capa original. Vamos então a isso? O projeto de hoje tem o apoio da Cozer Ideias, que é uma loja em Coimbra, também dedicada à costura e à costura criativa. Tem página de Facebook, que irá também aparecer no vídeo para vocês eventualmente poderem consultar e ver todos os materiais e workshops que lá existem, onde também vou com regularidade e que tem um ambiente super acolhedor e que vão certamente gostar. Desde já, obrigada à Joana Mendes pela cedência dos materiais. Vamos então trabalhar na nossa peça. Então, tenho aqui um tecido, eu vou fazer reversível porque vamos girar de um lado, do outro, e sempre temos a nossa tábua de engomar com uma cara diferente. Isto é uma tábua de engomar que podem encontrar em qualquer casa, qualquer espaço assim que tenha na zona das utilidades para a casa, que tenha uma tábua assim semelhante, passando a publicidade. Vamos então virar a nossa tábua, vamos, pegamos aqui no tecido. E vamos, não existe um molde para esta peça, ou seja, vocês pegam na própria peça e transcrevem vocês próprios o molde, ok? Vamos então transcrever o molde passando a toda a volta da própria tábua. E vamos acrescentar 3 dedos a essa margem para além do risco. Ok? Temos o nosso molde transferido. Não quero mais passar a toda a volta. E é algo assim que iremos obter. Vamos então cortar respeitando a margem dos mais ou menos dos 3 dedos, o olho, não é preciso nada. Já temos aqui então, portanto, vêm os tais 3 dedos de cada lado. Vamos então pegar aqui e vamos copiar exatamente a mesma área de molde, podemos alfinetar e depois cortar usando o corte do primeiro tecido como molde. Para fazer algumas aplicações umas pequenas decorações que podem ser feitas com fitinhas com fitas gregas ou com fitas de viés. Vou usar para este, para fazer o contraste com o azul, vou usar um bocado de ganga, de calças de ganga, que são sempre boas para reservar para estas pequenas aplicações. Vamos então começar por abrir
este bocado da ganga e vamos transferir pelo avesso. Podemos fazer, por exemplo, uma nuvem e uma borboleta, umas nuvens, umas borboletas, se quiserem aplicar outras decorações, façam ao vosso gosto. Ok, podemos fazer duas nuvens para aplicar depois ao tecido. Vamos usar a tela dupla face e pespontar a toda a volta com um ponto decorativo que pode ser ou caseado ou o próprio zigue-zague ou outro ponto que seja do vosso agrado. Vamos então cortar e depois vamos entretelar com a tela dupla face para fazer as aplicações aqui na nossa peça. Vamos passar então a ferro para tirar um pouquinho os vincos aqui na nossa peça. Vão ver que no fim a nossa tábua de engomar fica com um aspecto completamente diferente. Aqui de lado, vamos então virar do avesso as nossas pecinhas para aplicar. Passá-las a ferro, ok, para darmos aqui e pegamos na folha de entretela dupla face a parte com cola para baixo e vamos passar aqui por cima para os apliques. Vamos usar ganga, fica muito giro, é diferente. Fazemos esse aproveitamento de umas calças de ganga velhas. Nunca deitem fora calças de ganga, sempre, sempre material precioso. Assim de lado e vamos. É isto que vamos obter. Vamos então cortar, ok? Pela linha e depois já vos ensino como é que vamos aplicar no tecido onde quisermos. Temos aqui os nossos apliques. Vamos pegar na tesoura e damos um ligeiro golpe, não com muita força, mas para arrancarmos a película, como se fosse nos cromos, nas cadernetas, quando éramos crianças. E vamos aplicar onde queremos então. Vamos aplicar umas fitinhas, umas decorações antes de fazer o aplique dos nossos símbolos. Estamos a aplicar a fita grega, portanto, cozendo mesmo ao centro, está bem? Pontamos então do outro lado. Podemos fazer a aplicação portanto, das nossas decorações com um ponto decorativo. Neste caso, eu vou usar o ponto caseado, que aqui na Bernina B330 é o ponto número 39.
Fazemos as outras aplicações, como viram. Agora vamos colocar o tecido direito com direito, verificar se ele está todo praticamente igual ao alfinetar a toda a volta, fazer uma costura à patinha ou ao calcador a toda a volta e vamos deixar um pouquinho aqui aberto. Começamos a cozer a toda a volta. Alfinetamos aqui aquela abertura por onde virámos o trabalho. Podem optar por passar a ferro ou não a peça. Vamos encostar a agulha à esquerda e vamos fazer o corredor para o elástico. Depois de enfiarmos com o passo-fita o elástico a toda a volta, fechamos então esta pequena abertura. Os alfinetes são mesmo para ajudar aqui a, portanto, e não descentrar o início e o fim do nosso trabalho. Já temos a nossa capinha na tábua. A única coisa que agora vamos ter que fechar aqui com um ponto escondido, tá bem? O sítio por onde passou o elástico. Digam lá se não está diferente, original. Foi um projeto mais simples que o primeiro com que começámos, com a forra do ovo, mas ao fim e ao cabo demos utilidade a um tecido e à ganga para fazer os apliques, às fitinhas, as pequenas decorações. Demos utilidade a estas pequeninas decorações para fazer uma coisa muito, muito útil. E para dar uma nova imagem à nossa tábua de engomar. Adeus, até à próxima. Tchau!